Graça e paz, igreja. Quem está feliz, diga amém. Agora, quem é feliz, dá um grito para Jesus aí. Se você puder, olha para a pessoa que está ao teu lado e fala assim: boa noite, que bom que você está aqui. Cumprimenta a pessoa que está ao teu lado, à tua esquerda, à tua direita. Olha para ela e fala assim: eu posso ser boca de Deus na sua vida? Fala, pergunta assim: eu posso ser boca de Deus na sua vida? Fala assim: eu tenho a palavra de Deus para você. Hoje Deus vai te usar para pagar minha janta. Quem está feliz aqui, diga amém. Levante suas mãos aos céus, você que pode. Em uma só voz, vamos cantar isso. Diga: eu sou grato por tudo que tenho, o tesouro maior desse mundo me foi dado como herança eterna. Maior prova de um amor tão profundo. Vamos junto com as palmas, diga: tenho vida. Tenho vida, alegria em todo tempo. Tenho amigos, família, muitos irmãos. Foi Jesus, meu amigo verdadeiro. Fez tudo ao me dar a salvação. E uma só voz, vamos dizer: eu louvarei. Diga: louvarei ao Senhor em todo tempo. Seu louvor estará continuamente. Diga: em meus lábios, em meus lábios, e também no coração. Jesus Cristo será sempre a nossa canção. Em uma só voz, joga tua mão pro céu e diga: nessa noite, quantos aqui vieram para fazer uma festa linda para Jesus? Dá um grito de vitória a Jesus aqui. Só você que vem para fazer uma festa linda para o Senhor, libera o teu maior grito de vitória nessa noite. Você vai pegar na mão da pessoa que está ao teu lado, você vai cantar assim com ela assim, ó. Diga assim para ela: a gratidão, olha para ela e fala assim: a gratidão abre portas proféticas. Diga assim: a gratidão te coloca num novo lugar. Então fala assim pra ela assim: canta comigo isso aqui, meu irmão. Diga assim, vai: e eu sou grato, diga, por tudo, cante, que tenho o tesouro maior desse mundo. Diga: me foi dado como herança eterna. Diga: maior prova de amor, maior prova de um amor tão pro... Cadê as mulheres pra cantar? Diga: tenho vida. Só as mulheres, diga: tenho. Os homens, diga: eu tenho amigos. Cante. Muitos irmãos, homens e mulheres, diga: foi Jesus, meu amigo verdadeiro. E tudo ele fez, só você que consegue. Eu quero te convidar a tirar o teu pé do chão. Todos que são gratos, diga: eu sou.
Ergue suas mãos aos céus, o mais alto que você puder. As suas duas mãos, as suas duas mãos. Olhe para o céu e cante assim: sei que estás aqui, Senhor. Podes perceber quem sou. Podes ver se há em mim um verdadeiro adorador. Diga: tá eu. Ofereço a ti, Deus meu, pra reconhecer que nada tenho, tudo é teu. Com suas mãos levantadas, cante isso, diga: eu quero te adorar, ainda que a figueira não floresça. Quero me alegrar, mesmo se o dinheiro me faltar. Diga: pois a vitória vem, mesmo que pareça que é o fim. Igreja de Vales, levante suas mãos e diga: pois tu és, cante: pois tu és fiel, Senhor. Já posso ver que o amanhã vai ser bem melhor. Diga isso, diga: só porque estás comigo eu posso clamar. Diga: eu acredito. Só porque estás comigo eu posso clamar. Já tenho fé pra descansar nas ondas de um bravo mar. Se eu vem me ajudar. Erga suas mãos aos céus, o mais alto, diga: quem é esse? Quem é esse que até o vento e o mar lhe obedecem? Quem é esse que opera e milagres acontecem? Erga suas mãos e diga esse nome, diga: Jesus. E esse nome toda língua confessará. Céus e terra se prostram pra ti. Deus enviou pra nós, Jesus. Até o vento se cala para ouvir tua voz. Posso clamar, diga:
Aleluia. Aleluia. Pegue suas mãos aos céus e diga aleluia. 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 Oh, oh, oh. Eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas sua glória me atraiu, sua presença me atraiu. Tentei me esconder com medo de não viver. Rega sua voz e diga bem alto, diga: é que a sarça pegou fogo e não se consumiu. Comece a dar liberdade ao Espírito Santo aqui nessa noite. Nós somos atraídos por Ele. Nós somos convidados por Ele a ir para um lugar mais profundo. Ele é aquele que nos chama para adentrar em um novo lugar e pisar em uma nova estação. Ele te convida a ir para mais fundo. Atraído, atraído pela sua presença, não me vejo sem a tua presença. Diga, não me cansa. Isso é uma verdade dentro do seu coração. De dentro pra fora, diga: me atraído, me atraído. Não me cansarei. Pegou fogo e não se consumiu. E a voz.
vestes brancas. Rega suas mãos. Se você puder, com seus olhos fechados, começa a liberdade ao Espírito Santo agora. Eu sinto o Espírito Santo de Deus passeando no nosso meio aqui. Você não precisa esperar até o fim do culto para ter um encontro genuíno com Ele. Ele está te tocando agora. Em nome de Jesus, existe renovo, existe renovo, existe algo novo, uma nova estação. Se consumiu. Puder, só você consegue. Você vai pegar na mão da pessoa que está ao teu lado aí. Fecha os corredores, se você consegue. Fecha os corredores aqui. Eu não sei quem está sentindo a presença de Deus aqui nesse lugar, mas eu sinto Deus aqui. Alguém está sentindo a presença de Deus aqui para dar uma glória a Deus bem forte aí? Tem alguém sentindo a presença de Deus aqui? Você vai olhar para dentro da pessoa do teu lado aí. Olha dentro da bolinha do olho dela e canta assim para ela. Diga assim, ó. E quando estiver, profetiza para ela. E não puder, chame esse homem. Fala pra ela. Diga isso, diga. Não tenha medo, irmão. Deus vai te atrair. Você vai levantar a mão desse irmão agora. E diga uma só voz. Toda vez. E toda vez que o mar vermelho tiver que passar. Passares pelo fogo, não vão te afogar. Faça como Israel. E diga, e a ele a glória. Diga, diga. João 20.
deparei com Maria Madalena chorando ao túmulo do rei. Ela levanta sua cabeça, enxugando suas lágrimas, seus olhos ela abriu. Aonde estava o corpo do mestre? Dois anjos Maria viu, e eles perguntavam: por que choras? Maria respondeu: é que ali estava o corpo do meu Jesus, só que o corpo dele desapareceu. Então Maria anda para trás, creio eu, já disposta a ir embora. É quando Yeshua aparece e pergunta: Maria, por que choras? Maria, por que me buscas? Maria, faça-me um favor, não me procure dentre os mortos, e porque vivo eu estou. Vai lá e diga aos meus irmãos para começarem a sorrir. Diga a eles que não acabou. Fala que a morte eu venci. Então Maria, sem perder tempo, foi em direção aos discípulos. Ela correu e disse a eles: senta todo mundo aí e deixa eu lhes contar o que aconteceu. Vamos juntos, diga, diga. E a terra estremeceu, ei, o sepulcro se abriu, e nada vem. Você pode, explode a adoração. Ele mexeu, joga tua mão e diga: me paz. Pra sempre adorado, diga: e pra sempre. Levante suas mãos e diga: a terra estremeceu. Vamos. Sepulcro se abriu e nada vencerá. A morte, onde está? O meu rei ressuscitou. Ali não haverá nenhum clamor. Verei os olhos de Jesus e tocarei seu corpo. Enfim, tudo que nós queremos é te contemplar. Ah, como nós ansiamos esse dia. O dia que te encontraremos. O dia que... nós queremos te ver nós queremos te ver.
só quero a ti e nada mais, nada mais, nada além de ti. Diga, eu só quero a ti e nada mais, e nada mais, nada. Levante suas mãos aos céus e uma só voz diga uma vez: pois uma vez que eu coloquei os meus olhos em ti, diga, nada mais me satisfaz. Pois uma vez que eu coloquei os meus olhos em ti, nada mais me satisfaz. Ah.